Bom dia, saí daqui do Centeco, vou voltar para a loja, eu vou filmar esse asfalto novo que fizeram aqui. Vamos lá ver o que é aqui, ó. Aê, ciclovia assim, ó. Vivi de fazer uma ciclovia assim, ó. Ó, desse jeito que tá aqui, descendo o Parque Ecológico. Até lá perto da igreja do Frei Galvão, ó, no canteiro, uma ciclovia assim, ó, os dois lados dela, desse jeito, ó, é grama, os dois lados, nossa, ó, fica top, fica chique, tipo. Ô, meu, olha, bonito, bonito. Podia sair lá, né, lá no dia todo, né, adiantava, né, aí, ó, você jogava ali. Aquela ciclovia daquele jeitinho, no meio do canteiro, descendo o Parque Ecológico, não, passando em frente o fórum, do fórum, Parque Ecológico, do Parque Ecológico, até na igreja de Frei Galvão, depois, lá no, como se diz? Pegando ali do Jornal Notícia, até lá do viaduto do meio, da fazenda do canteiro. Fica chique, fica 10. Né? E fica mais seguro, né? Sem proteção de bicicleta, né? Pedalando. Não tem que estar do lado esquerdo estrovando. Um estrovando o outro, né? Não tem nada disso, né? Bora, tio, vambora. Temos que ir aonde agora? Deixa eu ver. Veja, nossa senhora. Levou aquela fria saindo aqui, ó, aqui nessa rotatória. É não, que fria. Vai, vai. Valetur, Valetur, já recebi da Valetur. Então, vamos lá, no capaz de novo. Pensei que o cidadão ia entrar com a bike.
pensei que eu já ia chegar e entrar. Tio, a direita aí tá liberada, tio. É. Direita liberada, só acelerar e ir embora. Não tem crise. Não se reprime. Meu pai do céu. Viaduto é estreito. Eu não vou nem colocar o rostinho pra ver como é que tá a frente, tá liberado, tá louco? Vai ficar atrás aqui, ó. Segurar no freio e baixar isso aqui. Não, né, tio? É areia nos olhos. Nossa senhora, caminhãozinho lá, não sei o que tipo de caminhão. Aí, tio, vira de direita, vai pra Aparecida. Show de bola. Tiozão, tá feia, tá osso, hein? Isso porque é um micro-ônibus. Se fosse um ônibus, então, ele estava encastalhado. Ele está esperto, isso não. Saltinho novo, ó. Aí fica. Nossa, mas isso aqui. O asfalto cheio de falha, não sei não. Eu acho que vai dar outra camada. Acho que tem mais uma camada de asfalto. E as falhas no chão, nossa senhora, olha. Oh, meu Deus do céu, sim, não, parece que tem que inventar calça, outra pedreira, cara. Polícia, sim, é polícia. Fazendo a nossa segurança. Tem que ir pianinho, né, tio? Foi tá aqui na fase com a viatura ali na frente, tá louco? Só liga a sirene para eu, caneta. É ruim, né? Então vamos pianinho, é melhor do que ter aqui, né? Tá louco? Ambulância, da frente, da osso. Vê o que tem lá na frente. Ah, já sei o que é. Lá embaixo tá impedido, o pessoal estão cortando caminho por aqui. Seu guarda, vira aí à esquerda, quebra o galho nosso. Libera o trânsito para nós. Não vou entrar que não vai dar, não vou entrar que não vai dar.
Obrigado, valeu. Ó, atrás da viatura. Ô, Marquinhos. Eu vou poder nos ajudar, viu? Tá lavadinha na viatura, tá toda empoeirada. Não custei isso, nada. Renoa, Duster. Pica-pau do todo, ô pica-pau! Ela não olha, ela não olhou. Falando diretamente do Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior do estado de São Paulo. Assistiu meu vídeo aí, se inscreva no canal, fico agradecido, beleza? Falou pra vocês, bom serviço, tenham um bom dia, uma boa quarta-feira, falou!